Olá, bom dia Várzea Grande, bom dia Cuiabá. O inverno chegou e com ele frio. Mato Grossense sofre nesta época do ano, não é mesmo? E para isso, o Batalhão de Proteção Ambiental da Polícia Militar está realizando uma campanha maravilhosa. É uma campanha de arrecadação de roupas de frio e cobertores para distribuir para aquelas famílias mais necessitadas. E os batalhões de Várzea Grande entraram nesta luta. Vão colaborar com o Batalhão de Proteção Ambiental. Então você vai lá no seu guarda-roupa, pega aquela blusa, aquele cobertor que você não usa, já está com cheiro de naftalina, põe para lavar e entregue no 4º Batalhão em Várzea Grande, ali na Felinto Miller, próximo ao shopping em Várzea Grande, ou lá no Cristo Rei, no 25º Batalhão. As suas doações serão encaminhadas ao Batalhão de Proteção Ambiental, que posteriormente fará a distribuição para as famílias necessitadas da cidade de Várzea Grande. Contamos com a sua ajuda neste inverno. Um abraço, fiquem com Deus.